a boca bem aberta, indica dificuldade para respirar. E lentamente ela vai perdendo as forças. Outros membros do bando ficam curiosos com o comportamento da Leoa. E se aproximam lentamente. Mas não podem fazer nada. Essa leoa foi atacada por uma das serpentes mais letais africanas, a mamba negra. Percebe os efeitos do veneno em seu organismo. Deixa a leoa pra trás, pra morrer sozinha. That ticks on the He's having an epileptic fit. What is he up to? He's shaking. Yeah. He's shaking. He does. I've never seen that before. Oh, can I make one? No. He looks pretty. That ticks on him. He's having an epileptic fit. What is he up to? He's shaking. Yeah. What did he shake? He does look like he's eaten something poisonous a lot, too. Huh? You've never seen that before. Oh, can I make one? No. Essa leoa foi atacada por uma das serpentes mais letais africanas, a mamba negra. Percebe os efeitos do veneno em seu organismo.